creerte. No me pregunte dónde fijo alegrete. Segue o rumo do teu próprio coração. E cruzarás pela estrada, a estrada, o jinete. E ouvirás toque de gaita e violão. Pra quem chega de Rosário no fim da tarde, ou pra quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde. Mergulhar no rio Ibirapuitã. Ask me where I like it. Follow the way of your heart now.